like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Geralmente eu gravo esses vídeos de cabelo, esses vídeos de bate-papo com vocês, de maquiagem, né? Mas eu tenho que mostrar pra vocês a realidade da pessoa, porque eu gravo pra vocês vlogs, eu acabo aparecendo natural, e quando estou gravando vídeos de cabelo, alguma coisa assim, que tem que ficar bem arrumadinha, eu fico a cara da Nicki Minaj. Eu vou comentar com vocês que eu estava fazendo, na verdade estou fazendo um projeto Pocahontas, meio às escondidas. Na verdade eu contei pra vocês lá no Instagram, então se você não me segue lá no Instagram, por favor me siga, que vocês vão saber de novidades primeiramente por lá, tá? Então, fiquei 15 dias aí usando só tônicos, tá? Para crescimento, para ver se daria algum resultado, que eu sei que realmente dá. Tônico é muito, muito bom, porque você tá tratando o seu cabelo primeiramente da raiz, porque é a raiz que faz o seu cabelo crescer, tá? Enfim, eu estava usando por 15 dias esse tônico aqui e esse daqui também, ainda estou usando, tá? Vocês vão notar que está assim bem pouquinho usado, por quê? Porque vocês vão notar aí no vídeo, porque um pouquinho só já deu pra passar em todo o couro cabeludo, não precisa lambuzar. É lógico que se você quiser ter certeza que está bem aplicado, você pode usar toda a aplicação, mas eu prefiro não fazer isso, tá? Porque senão fica muito pesado, enfim. Então, eu comecei a usar esse tônico 3 vezes por semana. Eu fiquei 1 dia ou 2 dias sem usar esse tônico aqui, mas não errem isso, tá? Usem direitinho, porque ele realmente faz o cabelo crescer. Eu usei pela primeira vez há muito tempo atrás, voltei a usar novamente. Nesse tempo que eu usei, meu cabelo cresceu demais, gente. Eu usei pra quê? Pra queda, acho que foi pra isso. Porque ele fortalece os cabelos, tá? Esse daqui eu paguei R$8,50. Aqui na perfumaria Flor da Pele, e rende demais. Ele tem um cheirinho, não tem um cheiro mais de alho, ele tem um cheiro, gente, eu não sei explicar pra vocês, mas ele tem um pouquinho de cheiro de alho, sim. Ele é desodorizado, então tem aquele cheiro muito forte de alho, como antes tinha. Eles são de produtos naturais da Gota Dourada, tá? Depois que eu usei esse daqui 3 vezes por semana, e esse daqui todos os dias, tá? Todos os dias que eu ia lavar meu cabelo. Eu estava lavando meu cabelo todos os dias, ou um dia sim, um dia não. Porque tinha dia que eu não tava muito afim de lavar o cabelo e acabava não lavando, tá? Mas o certo é vocês lavarem um dia sim, um dia não, tá? Eu usei esse daqui, que é o Cresce Cabelo da Forever Liss. Eu tava afim já, gente. Usei demais, como eu estava usando praticamente todo dia. Ele acabou bem mais rápido do que aquele ali. Muito fácil a aplicação. Não deixa o cabelo oleoso, tá? Porque tem alguns tônicos que você passa assim e deixa o cabelo oleoso. Esse daqui não. Vou medir meu cabelo novamente aqui com vocês, tá? Lembrando que naquele dia eu sequei meu cabelo com secador, então meu cabelo ficou bem mais alinhado. Porque a progressiva, ela é termativa e ela precisa ser ativada com o secador para que ela fique bem lisinha, o cabelo fique bem alinhado. Eu não sequei meu cabelo com secador, tá? Eu lavei meu cabelo ontem e ainda não lavei hoje, vou lavar ainda, tá? Aí ele fica assim, deixei secar naturalmente. Aí ele tá um pouquinho mais curto, vamos dizer assim, que ele tá meio ondulado. Vou medir então com vocês o meu cabelo, vamos ver se cresceu ou não, gente. Eu tô ansiosa. Vamos ver. Peguei bem no finalzinho, no último fiozinho, tá? E deu 52 centímetros. Não sei como, mas acho que cresceu 2 centímetros nesse meio tempo aí que eu estava usando os tônicos, tá? Agora eu vou medir aqui a franja. Eu acho que a minha franja deve ter crescido pouco ou não ter crescido, tá? Porque ultimamente eu ando aparando ela, gente. Não devia fazer isso, né? Mas eu aparo sempre. Olha só. Tá vendo onde tá?
Tava no 20, né? Da última vez que eu medi. Agora tá no 21, quase 22. Então, cresceu, gente. Eu não sei como, mas realmente funciona. Agora, como eu sei que é comprovado o crescimento dos cabelos usando os tônicos, eu resolvi incluir mais alguma coisinha nesse novo projeto Pocahontas, tá? Que eu vou usar tudo junto, tá? E vocês vão acompanhar tudo, vou mostrar pra vocês todos os resultados. E eu acho que o que mais deu resultado é o tônico diário, tá? Porque ele é mais forte, ele é mais concentrado. Esse daqui é fitoterápico também, tá? Ele é bem natural. Ele é fitoterápico, isso mesmo, falei certo. Eu achei que tinha falado errado. Enfim, é muito bom também, tá? Ele tem um cheirinho bem gostoso. E não deixa oleoso, como eu falei pra vocês. Se estou sentada no vaso, não façam isso, tá? É perigoso sentar na tampa do vaso, não façam. Não sigam eu como exemplo de sentar em cima do vaso, que é perigoso, como eu falei pra vocês. Enfim, o que eu vou incluir agora nesse projeto Pocahontas é essa vitamina aqui, Celux. Eu vou deixar tudo pra vocês aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? O link pra que vocês possam saber um pouco mais sobre essa vitamina e também se caso vocês quiserem adquirir ela, tá? Eu estou amando demais porque ela não me deu enjoo, não me fez mal, não me deu muita fome e não me deixou inchada. Já comecei a tomar, já tem uns 2 dias, 3 dias aí. E tem muita vitamina, olha só o tamanho dessa tabela aqui, ó, muito grande. Ela contém vitamina C, B3, E, B5, B6, B2, B9, B7, que é a biotina, vitamina D, A, B12, zinco, cromo, selênio, cálcio e colágeno hidrolisado. Tem muita coisa, tem que tomar 2 cápsulas por dia, então eu tomo de manhã, tá? Depois do café da manhã e depois do almoço. Estou gostando demais. Olha só essa embalagem, gente, é muito, muito linda, ó. Gostei demais. Vai durar 1 mês e logo depois de 1 mês eu mostro pra vocês o resultado novamente do meu cabelo, tá? Então, vou usar por mais um mês isso daqui. Se acabar, que eu acho muito difícil, porque eu uso muito pouquinho mesmo. Dá pra passar no couro cabeludo todinho. Vocês vão ver aí, né? Eu acho que vocês já viram, né? Com certeza. Eu aplicando. E deu pra aplicar muitas vezes um pouquinho só, tá? Fora que eu derrubei um pouco no chão. Eita, manga. Enfim, ó. A cápsula, ela é assim, ó, rosinha. É fácil de engolir, tá? Não me deu dor de estômago. E eu estou amando, tá? Depois eu mostro pra vocês o resultado. Um beijo pra vocês e me acompanhem nesse novo projeto Pocahontas, tá? Pra ficar cabeluda. Agora eu vou deixar meu cabelo crescer. Eu prometo.